Coloca nos comentários aí embaixo para você que sabe qual é o nome dessa planta. Hoje eu trago para você um remédio verde, tem tantos benefícios que vai te surpreender. Eu já falo para você: coloque essa planta hoje na sua casa. Eu me chamo Isaac do canal Hortem Apartamento. Muito obrigado. Por assistir, por clicar nesse vídeo, você é muito importante. E hoje eu tenho uma, algo especial aqui na minha casa que eu quero compartilhar com você para que você possa colocar na sua. Eu apresento para você a salsa, um tempero brasileiro incrível que, por trás dessa, dessa belezura, tem algumas coisas medicinais que você precisa descobrir. Simplesmente você vai ficar surpreso. A sua origem é do sul da Itália, do Mediterrâneo Central. É uma planta que vai se adaptar muito ao clima aí da sua casa. E além disso, é muito fácil de cultivar. Com que a gente coloca na nossa casa, em primeiro lugar. Duas maneiras, mas eu vou te dar uma dica especial, que é pela muda que custa R$ 1,99. Compre a mudinha de salsa na floricultura, no garden da tua cidade. Rega duas vezes por dia. Ela dá num vasinho pequenininho de 2 litros, ela fica gigante. Como eu disse, adubação uma vez por semana, muito carinho, muito sol da manhã, amor, e você vai ter uma planta que vai saborear a tua comida e vai te encher de benefícios. Chegou aquele momento especial, chegou aquele momento dos benefícios que essa riqueza aqui traz para você. Ela consegue tratar infecções e também infecções urinárias, protege o teu sistema nervoso, combate o um mau hálito, previne anemia, para você que conhece alguém que está com anemia, que está fraco, compartilhe esse vídeo. Além disso, previne a retenção de líquido, fortalece a tua imunidade porque ele é rico em vitamina, um pouco de tudo, protege o teu fígado, melhora a tua, é, digamos, a tua digestão, e equilibra os níveis de açúcar do seu corpo. Esses são os principais. Se você der um Google, você vai encontrar mais de 20. Então, além dela saborear a tua comida, ela é medicinal, é um remédio natural. E como que a gente coloca isso aqui para dentro? Como que a gente faz o chá? Você pode colocar ela na comida, ela é uma benção, mas o chá dela. Uma folhinha já é o suficiente. 120 a 150 ml de água, faça a indução. E beba. Todos os nutrientes que eu falei para você vai estar tá aqui. Mas existe uma informação, como esse vídeo é completo, todas as informações, existem algumas contraindicações que eu vou falar para você agora. Contraindicação. Mulheres que estão grávidas, mulheres que estão amamentando, pessoas que têm problemas renais graves não pode tomar o chá dela. Então Evita, mas para você que não entra nessa classe, tome prove de uma saúde, porque o Papai do Céu colocou uma riqueza enorme nessa plantinha aqui. Às vezes a grande diferença está nos pequeninos detalhes. Gostou do vídeo? Compartilha com o máximo de pessoas. Muito obrigado por assistir até aqui. Fica na paz de Cristo Jesus. Até o próximo vídeo.